Fala, galerinha! E aí, beleza? Como é que vocês estão? Tô eu aqui de novo para falar de mais uma receitinha aí bacana. Verãozão que tá chegando, festinhas de final de ano. Eu vou falar aqui sobre uma IPAzinha que eu fiz. Eu tava querendo fazer uma IPA assim, mais leve no teor alcoólico, mas com a pegada bacana de lucro. Porque eu sou um cara meio retardado, assim, sabe, cara? Eu não posso ver uma compra coletiva, não posso ver um negócio, ah, tá barato, eu vou lá e compro. Aí eu entrei num grupo de compra coletiva de grupo aí, os caras me colocaram num grupo coletivo de grupo. E eu nem sei se estava muito barato, sei lá, cara, mas eu comprei uma pá de lucro, velho. Aí no vídeo tem, comprei uma pá de lucro. Comprei um lucro que eu nunca usei, Cachemira, Bravo, Talos, sei lá, cara, uns 4 ou 5 ali que eu usei e outros que eu já conheço, Galaxy, Citra, padrãozão aí. Eu tenho uns 400 gramas de Nelson Salvan que eu comprei também do esquema aqui da Serra Paulista, que tinha um cara aí numa cervejaria que o cara tinha que desfazer, tava desmontando a operação dele lá, ele tinha 11 quilos, acho que era 11 quilos que ele tinha, aí eu comprei uns 500 gramas na época. Eu tenho, sei lá, eu devo ter uns 500 gramas de Chinook que eu ganhei, cara, de uns americanos ali na Brasil Brau, tem uns 3 anos ou mais, foi antes da pandemia, a Brasil Brau teve outra pandemia, eu ganhei 1 quilo na Vai Fumaça de lucro lá, quase 2 quilos de lucro, tem até hoje. O que que eu faço, né, cara? Eu embalo a vácuo e congelo. Todas as vezes eu tiro ali o que eu vou usar, imediatamente eu ponho no vácuo, congela, deixa no congelador. Então, cara, o chinucão é impressionante, cara. Vai para 4 anos já que eu tenho eles ali, mas fica armazenadinho, longe do oxigênio, cara, tá topzera ainda. E aí eu queria usar uns lucros desses que eu nunca tinha usado ainda, que eu aproveitei e comprei lá da coletiva e resolvi usar. Daí, mano, eu tô usando meu boostzinho de malte tradicional, que eu achei assim, a minha receita líquido seca para cervejas leves como Session IPA, IPA, American Pale Ale, talvez mude um pouquinho, mas uma Blonde Ale, cervejas assim, tranquilas, assim, sem muito corpo, cara, que você só quer uma pegada bacana, com alta drinkability. Que é assim, bicho, ó, 70 e tantos por cento, de 74% de Pilsen, 16% de aveia, um flocos, e um caramelo, sei lá, um caramel, assim, no resto, que é para ajudar na formação de espuma e dar um, nem sei se ajuda na formação de espuma, mas dá uma corzinha e uma pegadinha. No caso dessa cerveja aqui, ela ficou, era para ficar bem amarelinha, bem palhazinha assim, tipo uma lager, quase uma lager. Mas eu buscava um IBU ali entre 35 e 40, não queria muito leve não. Nessa faixa aí, muito leve que eu digo assim, a cerveja é uma cerveja leve, né? Então para esse amargor, com esse IBU, ela fica, acho que fica um equilíbrio bacana. Ficou ali na casa, aquela relação do UGU ficou na casa de 73, alguma coisa assim. Mais ou menos 5 de álcool, pra mim isso aí já tá bom, tá baixo, né? Então eu queria fazer alguma coisa por aí de 5,5, então eu acho que deu isso daqui. Então a cerveja relativamente simples de fazer, eu tenho feito uma rampa completa, uma hora eu vou falar sobre isso, mas eu faço coloco os grãos a 35 graus, deixo ele ali 5 minutos, só para 45 mais 5 minutos, 55 mais 5 minutos, aí eu vou para a beta-amilase que eu quero, ou baixinha, 62, 63, se eu quero um corpo bem sequinho, ou mais alta ali, pegando a faixa da alfa-amilase, na casa de 68, se eu quero um pouquinho mais de corpo, assim, né? Mas essas daqui eu tenho usado uma mistura mais baixa. Eventualmente, quando a conversão está difícil, eu subo para alfa-amilase na minha casa de 72, deixo uns 15 minutos ali e mato. É uma mistura, cara, que no total tá dando aí uma hora, né? Nessas etapazinhas assim, por volta de 40 minutos, praticamente converteu tudo, quase sempre converte tudo.
Eu tenho usado para esse tipo de cerveja um perfil de água equilibrado, né? É, sulfatos e cloretos equilibrados, nem muito com amargor, nem muito com maltado. Deixarei na casa de um essa relação. Então, fica uma cerveja muito, com a drinkabilidade muito alta, não é? Com a drinkabilidade muito alta. Nessa receita especificamente, eu até coloquei lá no Instagram, então siga a gente lá no Instagram, que no dia da postura a gente faz umas brincadeiras lá. Aí eu coloquei todos os meus lúpulos ali que eu tava no estoque, porque eu tava em dúvida do que usar. Sinceramente, eu tava em dúvida do que usar. É muita coisa, e muita coisa que eu nunca usei. Então eu falei, cara, vou ver o que a galera fala, né? Aí a galera começou a dar umas combinação meio louca, falou, quer saber, cara? Eu vou fazer do meu jeito, foda-se, cara. Então, ignorei o conselho de vocês, vão se fuder, faz na sua cerveja e vou fazer a minha. Né? Eu brinquei com os caras lá, tem umas combinações meio loucas. Algumas muito boas, mas para cerveja melhor do que eu queria fazer. Uma cerveja mais, vamos dizer assim, uma cerveja mais nobre. Eu queria fazer uma cervejinha para um churrasquinho, né? Uma cervejinha para você tomar ali com seus amigos e tal, verãozão. Então eu usei o Comet, o Sincoy e o Bravo. Comet e o Sincoy, eu acho que eles combinam muito bem para esse estilo de cerveja americana, né? O Comet, ele traz um cítrico voltado para o americano, com um grapefruit. Ele é meio resinoso também. O Sincoy, cara, eu acho topzera para IPA, para American Pale Ale. Eu acho topzera. Ele é um pouco amadeirado, ele tem cítrico, ele puxa um pouco para frutas vermelhas. Então, esses dois juntos, eles trazem uma complexidade de sabor fantástica. E o Bravo era um lúpulo que eu não conhecia, né? Eu li alguma coisa sobre ele. Eu achei que ficaria bacana. Então ele tem um certo floral, ele é um pouco picante, combina um pouco ali com resinoso, traz um perfil de cítrico, mas frutas amarelas, assim, né? Tipo pêssego, laranja, alguma coisa do tipo. Eu falei, cara, vamos ver essa brincadeira aí, como é que fica, né? E aí eu também fiz um dry hop com o Bravo Cryo, que eu comprei um saquinho nessa leva aí. O que eu achei da breja, não vou falar no final, eu acho que o pessoal podia ter colocado um pouquinho mais de lúpulo no dry hop. Eu nunca tinha usado o cryo hop, então uns 40 e tantos minutos eu achei que um saquinho ia dar, mas não dá, melhor colocar mais. Mas ficou a cerveja bacana, descompromissada, ótima para você fazer um churrasco, tanto que, cara, eu levei no churrasco da firma 30 litros, não deu, sei lá, uma hora, duas horas, nem acabou com tudo. Ainda bem que a gente tinha comprado os outros barris lá, aí tava com. A gente era em quê? A gente tava uns 30 caras que bebia, tinha 110 litros de chope lá, sobrou só um pouco de Pierce. O Pierce acabou, aí o Pierce sobrou. A minha sessionzinha aqui, sei lá, minha IPAzinha aqui, e a outra session que eu comprei do brother aí, foram tudo embora, ficou só o Pierce. Mas beleza, cara, foi uma cerveja bacana, quero que vocês curtam o vídeo aí, ver se vocês se interessa pela receita. Deixa o seu like aqui para ajudar no crescimento do canal e se inscreva no nosso Instagram também lá, siga a gente no Instagram, se inscreva, que é essa porra toda que vocês sabem, valeu? Lá no final vocês vão ver a breja, curta aí a receita, abraço! Bom dia! Bom dia! Bom, depois de um longo e tenebroso inverno, que eu fiquei quase sem fazer cerveja, porque começamos a tomar vinho que nem os retardados, vou fazer uma IPAzinha, porque o verão tá aí, eu já tive que comprar IPA pra caralho esses dias. Então tô aqui, ó, botei 40 litros d'água, vou corrigir o sais, já dei uma sanitizada na panela aqui, porque tá, sei lá, 2, 3 meses sem usar, desde que eu fiz a risca, eu ainda não botei no canal. Vamos começar então, porque tô sem pressa, né? Hoje é feriado, tô sem pressa, mas vamos começar, né? Então, vamos jogar o sais. Vamos fazer o mexinho, joguei o sair ali. Vou liberar o equipamento aqui, porque eu só coloquei a água e não liberei a criança. E eu vou fazer assim, ó, vou botar 40 litros e vou lavar com uns 15. Vamos ver. Beleza? Vou soltar o bicho aqui, depois a gente fala mais. Eu tô brincando, mas não tô brincando não, cara. Faz tempo que eu não faço cerveja, faz tempo que eu não faço IPA. Eu tô com uma caralhada de lúpulo, mais uma caralhada. Eu comprei numa compra coletiva alguns, eu já tinha os outros. Então assim, eu tô com uma caralhada, velho. E esse dia eu comecei a ter que comprar cerveja. Falei, isso é uma ofensa, né, cara? Então eu vou fazer uma IPA. Essa IPA aqui é a receita daquela Stark IPA que tá aí no canal.
em algum lugar aí, se tiver card, não sei nem se eu vou ter card. Mas eu vou ver se eu uso os outros duplos aí. Vou fazer uma brincadeira no Instagram e vou falar pra galera lá que duplo que eu uso, porque eu tenho duplo pra caraca. Vamos ver o que a galera fala e aí se eu gostar, eu coloco. Se não, eu ponho do meu jeito mesmo, que foda-se. Vou colocar um altzinho aí. Com cuidado. Pra não espalhar muito. Aí ó, bichinha funcionando, aparecendo um leite porque tem aveia, né? Tem aí 1 quilo de aveia, 1,5 quilo, se eu não me engano. Mas tá passando aí, ó. A branquinha. Eu tenho gostado do esquema de fazer todas as rampas possíveis. Então faço uma de 35, 45, 55, até chegar na milase, na beta milase que eu gosto. Por quê? Porque eu gosto, cara. Não tem muita explicação. Para mim tem dado bons resultados. Agora, deixa eu falar de um negócio aqui. Antes de começar a falar da cerveja, espera um pouquinho. A gente é passado para trás, né? Ultimamente as empresas, a grande maioria delas tem adotado uma prática desonesta com o consumidor. Bastante desonesta. O nosso sistema de medida é um métrico, né? Então a unidade é um metro, é um quilo, é um litro. Aí o que os caras fazem, né, velho? Eles diminuem as embalagens e mantêm o preço. Ou seja, eles sobem o preço disfarçadamente. Pega uma empresa como essa aqui, ó, Quaker. Olha lá, 450 gramas. Quem que vai comprar 450 gramas, velho? Você vai comprar 1 quilo, vai comprar meio quilo. Isso aqui, ó, aí eles colocam assim, ó, embalagem econômica. Econômica é o cu deles que é econômico. Econômica se tivesse baixado o preço. Econômica para eles, ó. Vagabundo, ladrão. Esse povo é sem vergonha. Muito sem vergonha. Cara de pau. Pronto, falei. Essas panelas é foda. É sua dor, hein? Muita aveia, muito malte. Aí solta a borracha lá de baixo. Uma borracha de vedação lá embaixo. Né? Sortou. Tem que desligar. Tirar a porra do tubo aqui. Apoiar. Colocar a borracha de volta, acertar o buraco para não tirar todos os maltes. Oh, é a terceira vez que acontece, não hoje, né? Embraçagem. Aí na hora de apertar a bagaça, eu vou até o talo. Um dia eu corto aquela borracha ali na tensão. Bom, depois daquele perrengue, a cerveja tá indo bem. Olha aí, tá filtrando. Não tá circulando tanto como eu queria, mas tá circulando, vai. Não tá comprometendo, não. Nós já estamos faltando 15 minutos para terminar a beta milase. Tá ali nos 65 graus, 64, 65. E aí, meu irmão, eu preciso decidir o que eu vou fazer da vida. Aqui, ó. Momento ostentação, ó. Bravo, Talos, Cashmere, Galaxy, Sabro Cryo Hops, Citra, Mosaic, Sincoy, Idaho Gen, Comet, Nelson, deve ter 1,5 quilo de Nelson aqui, uns 400 gramas de Nelson. Isso aqui é Styrian Gold, não vou usar. Chinucão, aqui deve ter uns 500 gramas de Chinucão. E aí, irmão? O que nós vamos usar nessa criança? O Nelson, eu acho que eu vou fazer uma Neipa Nelson. Aí eu preciso decidir o resto, velho. Tô numa dúvida tremenda aqui.
dado aqui o meu estoque, eu tomei uma decisão aqui, cara. Vou usar esses três aqui, ó. Esse aqui, uns 25 minutos, vou usar 50 gramas mesmo, vou sentar a marreta. Esses dois no final, esse a 5 e esse a 0. Então 28, 28 gramas mais 50 aqui. Vai dar uns 40 de BU, uns aromas com fruta vermelha, uma pegada um pouquinho mais americana aqui, cítrico pra cacete. Vamos ver o que, que vai dar. Agora tá na hora do teste de iodo, que a bichinha já tá pitando ali tem uns 5 minutos. Eu tô coçando o saco aqui, decidindo o loop. Então vamos lá. A conversão tá complicada, ó. Eu tive que mexer ali na... Ó, agora tá nervoso, ó. Mexi na... nos parâmetros ali, programei uma alfa milase em 70 graus. Que a alfa milase converte tudo, né, nego? Então tem mais 15 minutinhos aí de alfa. Porque senão não vai não, mano. Não vai não. Tá difícil. Ó, alfa milase é do caralho, meu. Subiu 10 pontos, tava 1040, já tá em 1050. E aqui, ó. Absolutamente convertido. Tudo convertido. Quando você tiver com algum problema de conversão, desde que não seja alguma coisa muito séria, tipo, errou no pH, uma merda assim, cara, 15 minutinhos de beta de alfa milase, 70, 72 graus, converte tudo. Dica valiosíssima do mestre cervejeiro Guilherme Hoffman, que trabalhava na Guzzi, quando a gente fez uma breja lá, tá na Guzzi ainda ali em São Paulo, aqui em São Paulo. Ele, alguém tava com problema de conversão lá, aí ele pegou e falou assim, mano, vamos meter uma alfa, e a alfa converte tudo, a alfa come tudo. Deu outra, tá lá, subiu. Agora nós vamos mesh out, lavar os grãos, já tá aqui, não vou esquentar agora não, vou lavar assim mesmo. Fervura e couro. Mas acho que filtrou, hein? Olha. Acho que limpou a breja, hein? Parecendo água. Removi os grãos, já lavei. Lavei aqui por cima mesmo. Com água gelada mesmo. Gelada não, tava uns 23, 24 graus, sei lá. E agora já disparei pra fervura. Enquanto isso, nós estamos queimando a carne ali. Queimando uma costela de porco miúda. E vendo um Green Day aí, né? Showzinho emo pra nós. Hoje, eu tô até de camiseta do Green Day hoje. Eu gosto desses carinha aí. Fervura, começou aí tem uns minutinhos. E olha que engraçado hoje, né, mano? Tá fervendo. O trem apitou aqui, eu não vi, velho. Faz 3 minutos. Olha aqui, ó. Nosso Bravo Brand. 14% de alfa. 4% de beta, joguei, vamos ver. Vamos ver. Lá, faltando 15 minutos ali pra terminar. Vou pegar meu fermentador pra dar uma sanitizada nele. Uma bagunça, guarda bagunça. Deixa eu mostrar uma coisa pra vocês. Tá aqui, ó. Desde ontem. Vai ficar pouco menos que 24 horas. Mas, ó, tá tudo cagado. Já fiz tudo que tinha que fazer. Agora eu vou desligar. Vou deixar ela descansar, decantar. Ó, Istilab e Starter. É vida. Não é sensacional? Você tem uma mulherzinha assim, ó, fazendo cerveja que você, ó. Filtrando. Tomando Estela, porque não tem IPA, né? Olha, ó. Aqui é só, ó. Filtrando, porque tem muita sujeira. E olha porque eu coloquei o Hope Spider aqui ainda. Mas já tá quase tudo lavado. Quase tudo. Só que as traias ali. Falta lavar a panelinha aqui ainda. Né, delícia? É... 1055. Perfeito. Agora eu vou meter um oxigênio ali. Já lavamos tudo, ó. Olha que beleza. Tá tudo limpinho. Agora eu vou esperar um pouquinho. Vou ver a temperatura que tá lá. Vou ver no culo a levedura. Tá aí, ó. Um pouquinho mais de 24 horas, já deu uma chacoalhada. E agora nós vamos fazer o seguinte, velho. Vamos jogar o bicho aqui. Vou dar uma chacoalhada.
E vamos jogar lá dentro de novo. Tomar cuidado só com o peixinho, né? Lá em cima eu já deixei a geladeira nos 19 graus. E é isso. Ups. Agora vamos deixar lá na geladeira. E aí, senhores e senhoras? Já se passaram vários dias, eu não lembro quantos, mas já fermentou numa semana praticamente. Eu já botei no cold crash tem uns 10 dias, então sei lá, tem uns 15 dias essa cerveja aqui agora. Já tá bem clarinha. E eu provei ela de manhã, tá bacana, velho, mas eu acho que se a gente fizer um dry hop, vai ficar top, porque, cara, ela tá muito fácil de beber, mas não tá aquele aroma, entendeu? Tá uma delicinha de tomar, uma delicinha, mas não tá aquele aroma. Então eu resolvi fazer um dry hop, tá? Que não tem pressa. Eu vou usar esse aqui, ó, Idaho Jane. Não sei se vocês já usaram esse lúpulo. Eu ganhei esse aqui lá na Brasil Brau, os produtores de lúpulo lá americano, que eles vêm fazer divulgação aqui sempre na Brasil Brau. E ele tem o perfil de frutas vermelhas, até menta, cítrico. Eu achei interessante, bem interessante, mas tem pouco. Eu só consegui 30 gramas praticamente aqui. Então eu vou usar esse aqui e depois eu vou pegar o Cryo Hops, acho que é do Bravo, que o outro Talos, não acho que é do Bravo, que eu vou fazer. Então eu vou deixar esse aqui, hoje é uma quinta-feira, à noite, eu vou colocar agora, vou trafegar, né, tá aqui preparada pra praia, no meu quartinho maravilhoso. Eu vou trafegar porque eu quero usar essa levedura, quarta-feira eu vou fazer outra breja, vou aproveitar essa levedura aqui. Então eu não vou fazer o dry hop naquele balde, eu vou transferir com todo cuidado pra esse aqui, vou jogar o lúpulo ali. No sábado de manhã eu vou pegar o Cryo Hops, vou jogar aqui também. E daí no domingo eu jogo para 0 graus, ou na segunda eu jogo para 0 graus, e na quarta-feira eu envaso. Entendeu? Bora lá jogar o lúpulo. Ó, muito pouco lúpulo, cara. 30 gramas não vai dar para nada. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou usar esse aqui, ó. Já vou jogar ele também. Esse aqui também é 25 gramas, só que ele é Cryo. Então de repente dá um gásinho melhor. Vou usar o Sabro, também tem um perfil parecido com aquele ali, mais frutado, com alguma coisa de fruta vermelha também. Vamos ver como é que fica esses dois aqui juntos. Olha lá, delicinha descendo, ó. Tá bem transparentezinha já. Aí agora a gente dá uma sujada com o lúpulo, né? E vamos que vamos. Parecendo uma lager, né, cara? Ainda tá um pouquinho turvo por causa do dry hop, né? Ó, tá bacaninha, ó. A lupulagem ficou interessante aqui, cara. Assim, a casa tá parecendo. Fica fazendo trec-trec com tudo, as madeiras aqui, tá tudo fodido. Minha cabeça tá cortada. Ai, cagar, velho. Deixa eu ver. Ó. Interessante essa combinação de lúpulo, ó. Frutas amarelas, assim, tipo laranja, pêssego. Alguma coisa resinosa também. Tem um resinosinho. Interessante, cara. Sincói, né, cara? Sincói também tem uma pegada aqui, ó. Frutas vermelhas, alguma coisa assim. Mas é mais o cítrico, assim, de frutas amarelas, assim. Mas vermelho ainda parece um pouquinho, cara. Um amadeirado, tem uma madeiradinha assim. Tô parecendo o Cadu, né, do Brejada, né, velho? Cheio de coisinhas. Mas assim, ó. O amargor tá legal. Deve tá ali na casa dos 30 e pouco, 40. Não tá pesadão. Mas a combinação de lúpulos ficou muito interessante, cara. Ficou muito interessante.
Ela não é um, ela não tá uma explosão de aromas. Não tá uma explosão de aromas. É, talvez eu tenha usado pouco lúpulo, assim, para dry hop. É, mas ela tá com... Nossa, cara. Um arominho, assim, quando você põe no nariz, né? Não é aquela coisa quando você abre uma neipa, você sente aquele cheiro na sala. Mas ela tem um cheiro gostoso, assim, de frutas. E... na boca, ela ficou legal, cara. Ela tá do jeito que eu gosto, assim, que eu tava procurando, ultimamente, eu tenho procurado fazer cervejas mais leves, né, cara? Eu faço muita cerveja pesada, cara. Minhas cervejas são tudo meio porradona, né? E eu queria fazer uma cerveja agora pro verão, principalmente, cervejas mais leves, né, cara? Pra você poder tomar mais tranquilo, mais cerveja. E aí você tem que ter esse equilíbrio, né? Se você faz muito leve e puxa no amargor, vai ficar meio intragável. Então, se você fizer ela mais sequinha, mais levinha e com um IBU um pouco mais baixo, você dá uma equilibrada, entendeu? E essa aqui ficou num equilíbrio bacana, cara. Eu não lembro de cabeça quanto que tá na receita do IBU, não, mas eu curti, viu, cara? Curti essa combinação maluca de lúpulos. Bem que não é muito maluco, não. O Cinco e o Comet, eles combinam muito bem. A surpresa pra mim era o Bravo, né? De eu colocar nessa receita aqui, que eu nunca tinha usado o Bravo. E eu acho que alguma coisa dessas frutas amarelas vem do Bravo, cara. Interessante, cara. Curti. Espero que vocês repitam a receita aí, gostem também como eu gostei e façam aí para tomar no verão. Beleza? Acompanha a gente lá no Instagram, o Wellington Assis. Lá a gente coloca as novidades mais rápido que aqui. Quando eu tô braçando, eu vou colocando lá. A gente vai trocando umas ideias lá. Mas, na medida do possível, eu vou estar sempre por aqui, porque aqui é o canal que a gente troca ideia, né? Fala de todo o processo, conta um pouco da história da receita. Então, assim, aqui é o lugar. Mas lá no Instagram é legal, porque a gente fica mais ligado. De qualquer forma, se você gostou do vídeo, deixa aí seu like, seu comentário, que ele é muito importante para o nosso crescimento. E compartilhe, se você quiser, a cerveja também. Se quiser mandar uma gordinha aqui, nós estamos aceitando. Valeu, até a próxima, queridos.